On my own, but I don't know why. You hit the road, but you don't realize. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. Puto, ok. Estamos a disparar. Olha, já está headshot. Só para calar a boca aos haters. Afinal, quem é vivo sempre aparece. Podemos finalmente dar-te um trickshot, ok? Ah, tu estás já para o trickshot? Já ia dizer assim. Quem está a fazer o respeito na mão? Não comentes, não comentes, não comentes. Vou ver, é assim que eu brinco, malta, é assim que eu brinco. Este gajo está poeta, vês? Bora lá, malta, toda a gente deixa o like. Se não até fazia. Oh, acertou-lhe! Oh, no scope, mano! Tirem clipe, tirem clipe, tirem clipe, tirem clipe, tirem clipe, só chegou para o skate. GG no chat. Oh! Oh! GG, yes! Oh! Não, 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 isto aqui foi bonito para o skate, mano. Você não é para ir um headshot? Toma, só para ficarem a saber quem é que eu sou, tá ligado? Oh! Boom! Bitch! Ah, matei-me! Bem, tu nesta. Eu não posso meter em fights, é certo, mas conseguir mandar esta bala! Eu mando, não é? Mas fico médica. Estás? Oh, knock! Ei, mano, os gays! Não, gays! E eu sei que estão. Oh, knock! Oh! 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 Oh, mano! Oh! Manda isto para o skate! Bala, bro! Bala! God, El Chapo. I am the God. Yes! Oh my God, bro! I am the best player in the game, bro. Oh my God, bro. I want this grapple so much, bro. Olha o snipe, estão prontos? O que é que eu vos disse? Eu avisei-vos a todos, mas... Ou não avisei? Oh, que snipe da linda! Pum! Embaixo do rio, na zipline, meu!
esqueci-me que tinha essa mesmo. Oh my god, bro! Portista, vendo ao leve o que é que eu fiz a este gajo. Oh my god, bro! Get destroyed! Se lhe, se lhe perguntarem raiz quadrada de 25, ela manda chuchar no dedo. Música, até com ela. Volta para o lobby! Quarentenazinha para o lobby, meu menino! Mas putz, essa era a play, caralho! Também era uma pequena difamação. Também, né? Oh my god, eu sou tão bom! Mano, como é que eu não dou... Ganda bala, irmão! Era para fazer o Overlord Splay, tem de destruir isto, ok? Eu não respeito, eu não respeito. Mas ele vai respeitar, tem que entender. Ele vai respeitar! O gajo vai respeitar, vem como ele respeita. Agora no lobby, o gajo agora no lobby respeita. Mas nada, estou a entender? Cortei essas cenas, sabe? Estás a... Aqui atrás, aqui atrás! Bonito, bonito, bonito! Eles dizem coronavírus. É, eles sabem todo, não. Imaginem os gajos, coronavírus! No way! Oh! No way! Eu sou tão bom, credo! Não, como é que isso não matou? Não, eu vou sair do jogo, eu vou me suicidar. Ok, não vou me suicidar. Nossa, mano! Morreu. Oh, oh, que kill! Ajuda, ajuda, fora tangas, fora tangas! Oh! Rubens ZN, matei um Tuga de sniper lá dos porcos! Oh! Let's go! Mano, trick shot! Mano, o gajo é muito mau, mano! Oh! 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 Oh, mano! Oh! Top 30, mano! Mano, tem um scopo ninja! Ok, do lado direito! Vou terminar! Não caiu lá em cima! Ok, calma. Oh! Quem foi? Não caiu ali um! Quem gosta deste youtuber do canal? No scope. Estás com o meu filho? Oh! Vai! Cuidado, ele vai falhar o pé, ele vai falhar o pé! Estou aqui. Oh! Acertei-lhe! Pumba, já vale uma buja, é fio. Oh! What the fuck, mano, o tiro que eu acabei de dar. Invasão com mais de pessoas. Não, o gajo é uma beca aleijada. Meu cu. Ah, já me vem puxar.
Que bicho! Lasanha! Tá lá, meu! Replay no representa, hein? Pra todos.